capacete também, caso de uma queda, para não bater a cabeça. E são equipamentos essenciais, ninguém navega sem esses equipamentos. E aqui vocês dão umas dicas também, explicam como que a gente tem que proceder dentro do bote. Isso, vai ter uma instrução, entendeu? O pessoal vai aprender como remar, como se posicionar dentro do barco, como agir numa situação de risco, de cair do bote, isso tudo vai ser passado antes do passeio. Agora, o que você falou, as corredeiras aqui possibilitam que pessoas como eu, né, que não estão muito acostumadas, possam fazer em segurança. Exatamente. Esse é um rio, para iniciantes é o ideal. É um rio completo. Na verdade, existem vários trechos. E até a gente chega um trecho de maior nível, né? Mas aí já precisa que a pessoa já tenha uma experiência. Então, hoje não tem esse não? Não, hoje é o início de tudo. Então é isso aí, gente. Agora vamos entrar na água e descer uns 40 minutos? É, aproximadamente 40 minutos, porque o rio não está tão cheio, essa época o rio está mais brando, mas vai dar mais ou menos 40 minutos. Então vocês me acompanham e me encontram lá na ponte, combinado? Combinado. Vambora? A turma já está aqui aí, beleza, gente? Bora? Muito legal a cidade de Simão Pereira. Agora nós já estamos no rio Paraibuna, né? Aquilo lá em cima era o Rio Preto, né? Que depois encontrou com o Paraibuna, e as corredeiras são ótimas. Para quem gosta de esporte, de aventura, de esporte radical, realmente é um paraíso. Os instrutores são muito bem treinados, a gente não sente medo. Estou descendo aí algumas corredeiras, essa aqui eu tenho uma paradinha para filmar, mas ele vai me buscar aqui e eu vou continuar descendo. Então, Minas Gerais é também o paraíso dos esportes radicais, né? O Rio Paraibuna é um dos melhores para essa prática no Brasil. Porque hoje, eu que há muito tempo não fazia esse esporte, fiz uma boa, sem medo, você pode fazer, né? Muito bem orientado aqui. São paisagens de esportes de Minas que a gente adora. Paraibuna, paraíso dos esportes radicais do rádio. Olha que beleza! Fizemos uma descida ali incrível. Estou aqui curtindo essa natureza toda. Obrigado, Fernando, sua equipe. Obrigado, Deus. O município de Itabirito está cada vez mais forte no turismo. Suas festas, como o Julifest e o Festival Viação Gastronômica, entre outros, atraem milhares de pessoas para a cidade, que respira o que há de melhor na Estrada Real. O centro histórico, na sede, foi revitalizado e está em ótimas condições. Suas igrejas e ruas centenárias se transformam em palco para os grandes eventos, seja os profanos ou religiosos, como o Carnaval e a Semana Santa. Itabirito conta também com a riqueza e o charme de seus distritos, como é o caso de São Gonçalo do Bação, que parece aquela cidadezinha do interior, com a igreja, seus bares e o aconchego que seus moradores oferecem aos turistas. O local tem excelentes cachaçarias, muita história e belezas naturais, que atraem visitantes de toda a grande BH e do interior, durante as festas e também aos finais de semana. A cidade ainda tem uma ótima rede hoteleira que pode atender bem os turistas nos distritos. Em Acuruí, outro ponto histórico do município, encontramos a pousada e hospedaria da Sônia, com 6 chalés bem decorados e prontos para te receber com todo o carinho do mundo. E destaque para a visão privilegiada das serras da região e no caminho da Estrada Real.
Os chalés com frigobar e TV e pomar ao lado vão te encantar. E certamente você irá gostar e voltará a Curuí para descobrir os encantos desse distrito sagrado de Itabirito e de Minas. A pousada ainda tem convênio com o Hotel Samba Itabirito Rio de Pedras, para você passar o dia neste hotel clube por um valor bem mais em conta. Vale a pena conhecer Itabirito, seus distritos e toda a riqueza que tem nesse ponto importante da Estrada Real. E agora a gente vai do Rio de Janeiro para Minas Gerais, Geraldo? Isso, nós estamos em Montserrat, né, que é ao lado do Rio de Janeiro, entrando na ponte de Paraibuna. E do outro lado já é Paraibuna, que é um bairro de Simão Pereira. Ah, muito legal. Vamos dar uma descidinha aqui para ver a ponte? Vamos. É, e aqui então a gente tem, né, o Rio Paraibuna dividindo os dois estados. Eu fiquei sabendo que essa ponte já pegou fogo? Isso, em 1842, na Revolução que houve, ela foi incendiada, porque antes disso ela era toda de madeira e coberta de telha. E tinham os portões nas entradas que ajudavam na fiscalização de tudo que entrava ou saía de Minas. Então nada saía de Minas para o Rio, nem vice-versa, pelo Caminho Novo, sem que passasse por essa ponte? Sem passar pela ponte. Então ela era fundamental naquela época? Sim. Então vamos chegar lá para ver o casarão? Vamos. Que era o registro, né? Isso, era o registro de Paraibuna, hoje popularmente, carinhosamente chamado de Casarão do Paraibuna, que tem muito da história de Minas. Então daqui a pouco a gente vai ver o casarão ou o registro do Paraibuna. Isso, e você vai ter o conhecimento de uma história fascinante, que é sobre a história do casarão de Paraibuna, que hoje está do lado de Minas, né? Entramos em Minas agora? Entramos em Minas. Legal demais, gente. Ó, agora estamos em Minas Gerais. Vocês estão vendo aí com imagens aéreas de todos os ângulos possíveis e impossíveis as belezas, a cultura e a história do nosso estado e do Brasil. E agora a gente está chegando aqui, ó, ao casarão, gente. Com aquela pedra de fundo. Que pedra que é aquela, Geraldo? A pedra do Paraibuna. Tudo aqui é Paraibuna? Isto. Casarão tá aí, ó. Tudo muito legal. Esse é o casarão então, Geraldo? Isto. De frente para vocês, o casarão de Paraibuna. Hoje importante para a história de Minas, do município e do Brasil. Naquela época, mais importante ainda. Porque me conta, como é que funcionava, né? Minas Gerais está para cá nessa estrada. Isto. E o Rio para lá. Então, vinha o ouro ali de todas as partes de Minas. Isso, o ouro que saía de Minas, destino a Rio de Janeiro, né? Ele passava em Matias e era cobrado o imposto. Matias é uma cidade aqui perto. Cidade próxima, dá uns 10 quilômetros daqui de Paraibuna, mais ou menos uns 15 quilômetros, 20 quilômetros. Então, lá, vamos supor, se o cara tivesse com 10 quilos de ouro, o quinto, né? 20% já ficavam lá. Já ficava lá. E aí ele ganhava um documento para passar por aqui? Isso aí, quando chegava no casarão, esse documento tinha que ser carimbado e liberava a passagem do viajante para o estado do Rio de Janeiro. E por que que essa porta aqui é mais larga, Geraldo? Olha, aqui, se você analisar, são três portas alinhadas e de largura diferenciada. Daqui para lá. Isso, é porque por aqui é onde passavam as carroças e os animais. Para fazer a fiscalização. Isto. Para ver se estava tudo certinho, se os impostos tinham sido pagos lá em Matias. Sim, até mesmo para pernoitar, né? Porque às vezes, como a viagem era muito longa, às vezes tinham que parar até passar a noite por aqui. E aqui dormiam pessoas também? Sim, segundo história, tradição oral, esse casarão, na parte de baixo ficava, vamos dizer assim, a classe mais pobre, e na parte de cima, que era a parte mais deixada para as pessoas de mais posses, né? Em cima era dividido em quartos, as pessoas dormiam e pernoitavam aqui. Viação Cipó Cidadania. Oferecimento Sindeac, o sindicato que é a cara do trabalhador.
Você gosta de festa? Então vou dar uma dica agora. Os 60 anos do Sindeac estão chegando e vai ter uma festa que vai parar a Grande BH. E se você é funcionário da limpeza urbana em Belo Horizonte, de condomínios e empresas afins, não perca tempo. Se você é associado, é só ligar para o Sindeac e garantir o seu ingresso. E corra, porque são vagas limitadas para essa grande festa. E eu estarei lá acompanhando tudo com você. 60 anos do Sindeac, com Zezé de Camargo e Luciano, cerveja da melhor qualidade, tira-gostos excelentes e aquela festa que todo mundo gosta, porque o Sindeac, ele defende o trabalhador, não só nas questões assistenciais, como médico, diversão e outras estruturas, como também na questão trabalhista. O Sindeac está o tempo todo ao lado do trabalhador, para que ele não perca suas conquistas e para que ele ganhe novos horizontes. Então, Sindeac, o sindicato que é a cara do trabalhador, nos preparativos finais para a grande festa de 60 anos. E você, que é associado, vai participar.